Bem, gente, eu me encontro aqui no bairro da Serra, bairro que eu conheço, bairro que eu vivi a minha infância. E muito alegre hoje, que ao lado aqui da rua que eu, quando fui recebido aqui em Belo Horizonte, já estou vendo um verde mar aqui chegando, uma coisa que sempre faltou aqui na nossa infância. Alexandre, você com seus sócios, parabéns pelo empreendedorismo e somando conteúdo para o bairro, para a cidade. Nós estamos procurando investir, procurando financiamento, fazer as coisas, acreditando nas nossas convicções, nos nossos sonhos. Hoje, a mobilidade urbana, né? A gente tem umas lojas localizadas aqui na Zona Sul, mas falta em alguns bairros. A gente está chegando em alguns bairros. O cliente fica difícil chegar nas nossas lojas, nós estamos indo de encontro a eles. Então, essa loja aqui na Rua do Ouro, eu acho que ela é bem estratégica, está na entrada do bairro, ela é bem localizada. A gente não vai só pegar a Serra, né? Nós vamos pegar funcionários, vamos pegar um pedacinho... São Lucas, Santa Efigênia. É uma boa localização. Nós começamos em outubro com a Savassi, abrimos mês passado a Pampulha. Agora hoje aqui, final de junho, nós estamos abrindo Rua do Ouro, Serra, né? E vamos abrir Castelo mais para metade do segundo semestre. E depois, no final do ano, vamos abrir Pátio Savassi. São 1.500 novos postos de emprego, entendeu? Muitos são 1.500 famílias, né? O Verde Mar não usa sacola descartável. Ontem mesmo nós temos uma novidade, fechamos mais uma nova parceria. Ronaldo Fraga vai desenhar uma nova coleção de sacola. Parabéns para você, para toda a família. Muitas emoções hoje, né? Muitas emoções. Família aqui, conceito de bairro, tudo remete exatamente que é o empreendedorismo sustentável ao pé da letra, que é... Isso aí, Paulinho. Realmente foi aquilo que eu falei, é um desafio para nós, isso é, na Serra, que é essa coisa da origem, né? A Serra do Curral. A princípio, achamos até que o espaço aqui era tombado. Depois falamos assim, como é que a gente vai achar um espacinho lá para integrar sustentavelmente, para agregar. E para falar a verdade, aquilo que primeiramente era uma viagem, se tornou realidade, uma viagem muito prazerosa, que envolveu aqui um espaço que acabou reunindo 12 casas, e a gente promete que vai tentar fazer aqui o melhor, entendeu? Esse melhor de serviço, esse melhor de qualidade, esse melhor de produto. E... parabéns para você, toda essa grande família. 3.600 empregos aí. Muito bacana. Legal. Eu acho que isso é bacana, a gente está dando conta de cumprir com a missão aí, tá? Obrigado. Antônio Celso, parabéns para você, a gente que acompanha a sua trajetória, bacana. Agora, hoje eu estou vendo aqui mais uma inauguração, a última foi Pampulha. Os fornecedores aplaudindo aqui, fazendo coro com o Padre Fernando, mas o que, que a gente vê aqui que a qualidade dos produtos passa exatamente por essa parceria e por essa escolha que passa por você, diga-se de passagem. Primeiro, obrigado pela presença, né? Obrigado a você. Junto de novo aí. Obrigadão. Realmente, tivemos uma adesão muito grande dos fornecedores nossos, isso nos deixa muito felizes. Porque o trabalho que a gente tem para encantar os nossos clientes depende muito dos fornecedores. A qualidade do produto está de acordo com o nível do Verde Mar. E hoje mostrou muito claro isso, a adesão dos fornecedores muito forte. Nós trabalhamos para atender o consumidor, para ter produtos diferenciados, inovadores. E isso depende muito dos fornecedores, desse contato, para entender o nível de serviço nosso. Porque às vezes o fornecedor fala... por que vocês são tão assim? Exigente. Matos, exatamente, não deixam faltar. Um dia que falta um produto, você já briga. E com o tempo, eles passam a nos entender. Tá. E hoje eles já entendem bem isso, até já defendem a gente junto com o pessoal, às vezes, dos outros estados. E nós estamos com um mix muito bom, excelente, para te falar a verdade, é muito bom. E agora, a entrada nova de produtos, tem que ter um produto diferenciado, né? Tem que ter um plus a mais, tem que ter um diferencial a mais. Porque a gôndola, eu até brinco, falo que a gôndola não é de borracha, né? Isso aí. Parabéns para você, toda a sua equipe, que também nos prestigia aqui. Muito obrigado. Abraço, obrigado, querido. Valeu, obrigado. Prefeito, a gente está vendo aqui pessoas que somam conteúdo, são empreendedores, que somam para a cidade, né? Olha, é muito bacana.
O Verde Mar é um exemplo de empreendedorismo belo-horizontino. São jovens empreendedores inspirados pela mãe, pela família, que estão aqui no comércio de Belo Horizonte e são orgulho para a nossa cidade, um comércio de grande qualidade, desses jovens empreendedores, Alexandre, do Alisson, de toda a equipe, para que nossa cidade avance cada vez mais no sentido de se desenvolver e criar coisas bacanas como vem sendo o Verde Mar.